A edição de terça-feira, 25 de outubro, do Lance, faz uma matéria de 2 páginas, ouvindo os seus principais comentaristas a respeito de quem poderá ganhar o Campeonato Brasileiro, Vasco ou Corinthians. Eu mesmo estou opinando nessa matéria, dizendo que, embora a tabela, teoricamente, seja mais fácil para o Corinthians, esse campeonato é cheio de surpresas. E os times grandes, às vezes, tropeçam em partidas inteiramente inesperadas. Não é uma zebra ou outra, não foram muitas. Mas o que mais chamou a atenção, provavelmente, de muita gente, foi o fato do jornal ter, acho que escolhido definitivamente, apenas Vasco e Corinthians como candidatos ao título. Eu estou dizendo aqui há algum tempo, e escrevi no jornal isso no dia 2 de agosto, portanto já vai há algum tempo, que Vasco, Corinthians ou São Paulo, um dos três seria campeão brasileiro. Continuo achando que o título está entre Vasco e Corinthians, mas eu acho que, apesar de tudo e pela forma que esse campeonato aconteceu, ainda é cedo para o jornal fazer uma matéria deixando apenas 2 candidatos ao título. Eu participei da matéria, acho que ela pode ser até interessante por ser polêmica, mas eu acho que, de alguma forma, os outros ainda podem atropelar, apesar das irregularidades, porque esse campeonato está cheio de zebra caminhando por ele. De qualquer forma, vale a pena ler a matéria para uma reflexão.